pessoal, beleza? Vamos lá agora nós com o rifle STR, tá? Vamos testar o ponto 22 aqui, STR, cara. Chumbo de 0,87 grama aí mais ou menos, tá? Carabina G2, tá? Ó, muita gente me pergunta se essa aqui é um cromado, que é isso aqui, né? Não é, pessoal, isso aqui é uma pintura zincada, tá? Uma pintura zincada, ela é de fábrica assim. Tá? É a edição especial aí da CBC, fabricada em 2014, comemorando um número de arma aí, que eu não sei direito qual é o número de arma vendida, tá? Ela tá com GR de 55 kg. Ótima arma, hein? Vamos lá então. Vamos ver o que o STR faz, essa distância aí, tá? Daqui no carro lá. Vamos ver se transfixa, se amassa, o que que faz. É um chumbo, não é chumbo de perfuração, né? É um chumbo de impacto e a distância é meio longa, né? Vamos ver? Vamos lá, e vamos testar a precisão dele, né? Quantos para a gente leva para acertar essa meliante latinha ali, né? Vamos lá? Poxa vida, hein? Pegou meio de raspão, não transfixou. Ah, mas foi de primeira isso aí. Eu vou virar ela, vou lá, vou continuar tirando, tá, pessoal? Isso aí foi meio sorte, viu? Porque essa terra é difícil acertar essa distância. Vamos lá, vamos continuar tirando. É, pessoal, dois acertinhos um seguido do outro, tá? Mostrando que o chumbo, até essa distância, ele vai bem também. Ó, esse aqui foi de raspão também, os dois de raspão.
Esse aqui pegou de lado, de raspão, perfurou e chegou, quase rasgou aqui, estufou bem. Já esse aqui foi mais de raspão, ó. Pegou bem, tá? Aí não transfixou.